What's up, pessoal? Sejam bem-vindos a mais um episódio do Big Move, Bad Move. Esse é o oitavo episódio dessa primeiríssima temporada, que terá 10 episódios. Serão 10 episódios. Sigam-me nas redes sociais, Hip Hop Angolano Oficial, no Facebook, aqui no YouTube e no SoundCloud. Hip Hop Angola no Twitter e no Instagram são as nossas páginas. Então sigam. Aquilo é por arroba Hip Hop Angolano Oficial, aparece logo. Arroba Hip Hop Angolano Oficial, aparece logo. Arroba Hip Hop Angola, Instagram e no Twitter. Então não tem erro. Eu, Edivaldo Santos, não preciso que me sigam. Eu estou em todas as redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, whatever, mas não preciso. Sigam o Hip Hop Angolano, tá? Nós queremos fazer a cena crescer. Sigam também o Pessimista no Instagram, no Facebook. Solicitem os trabalhos do Pessimista, videomaker. Um dos grandes videomakers em ascensão, ainda tem muito para dar, precisa de aprender muito, mas já está a fazer grandes trabalhos. Então, sigam, sigam, sigam. E como primeiro big move dessa semana, nós temos a onda de merchandising, o empenho dos artistas naquilo que é a partilha dos seus novos produtos. A Covid parece que veio fazer exercitar um bocadinho a mente dos artistas, então nós temos estado a ver uma onda de merchandising. O Francis diariamente partilha cenas, o Extremo diariamente partilha cenas, cenas dopes, gostei do design. O Mega Skills diariamente partilha as cenas, o Camesso diariamente partilha as cenas dele, o Mono, que já vem a fazer isso há algum tempo, temos por exemplo o Mr. International, P Black, Props, também já está nisso há muito tempo, bonés, camisolas, casacos, o Gordo, o The Freestyler, tem a sua marca, o Elísio tem a sua marca, que é o Gordo, também já está nisso há algum tempo, e enfim, e outros vários, podemos aqui, a lista é imensa, mas estamos a falar dos que ultimamente, pronto, na verdade aqueles que aparecem na minha timeline, aqueles que têm o meu contacto, aqueles que têm algum contacto comigo e que eu consigo apreciar e acompanhar. Provavelmente há outros que estejam a fazer acontecer e que eu não tenho contacto direto, nem nas redes sociais, nem de forma pessoal, então não acompanho. Como vocês veem, eu estou aqui com a camisola do meu boy Sherry. Peguei esse mano, qualidade acima da média. Sherry também está aí com um monte de cenas. Então, big props para o Sherry, continua a bombar e a fazer as suas cenas acontecerem. Então, big move dos artistas, não fiquem pela música, tentem rentabilizar a vossa carreira com outras coisas várias que fazem parte da arte, que fazem parte da gestão da carreira artística. One big move, go, mas calma, calma, calma. Vocês precisam publicitar esse mango. E vocês podem fazer por via de banners nas nossas redes sociais ou no site Hip Hop Angolano Oficial, visitem, está lá a cena da publicidade. Vocês podem fazer aqui por via dos nossos vídeos, né? Chamar o Pessimista, ele vai fazer um spot de 10, 15, 20 segundos para abrir os nossos vídeos, todos os nossos vídeos do YouTube, e negociar com a malta. What's up? Isso será um big move. Se vocês fizerem isso, será um big, big, big move. Como segundo big move, é a parceria do Prodígio com Paulo Flores. Foi tornado público que Prodígio e Paulo Flores estão a trabalhar num projeto. Então, nós achamos que isso é um big move, tendo em conta aquilo que é a imagem que o Paulo Flores representa e aquilo que o Prodígio representa para o rap angolano e o Paulo Flores, e para a música angolana. Na verdade, são dois artistas de referência a nível da música angolana, de épocas diferentes, de gerações diferentes. Então, essa junção, estilos diferentes, acreditamos que essa junção há de dar uma cena saudável, há de dar uma cena muito positiva e passa uma mensagem de que é possível coabitar em gerações diferentes, estilos diferentes, é possível esse intercâmbio que só fortalece a música angolana. Fortalece a carreira de cada um dos artistas, fortalece aquilo que é o nosso arquivo musical, o nosso histórico musical, a nossa cultura. Então, big props para essas duas figuras da música angolana, o Prodígio, o rapper, e o Paulo Flores, um dos ícones do Semba, que fez um grande show agora aí na geração do Semba, 3G do Semba. Então, big props, big move, esperamos que isso corra bem, que seja um autêntico sucesso. Outro big move
tem estado a ser. Recentemente, DJ Soneca partilhou conosco, DJ Soneca, que é conhecido como DJ Soneca, mas é o Dr. Idalécio de Oliveira. Partilhou conosco a informação sobre uma startup que é a SDD, que visa, né, unir médicos e pacientes sem ser necessário saírem de casa. Nessa época que o país e o mundo vem-se assolado pela pandemia de nome Covid-19, que tem estado a levar muita gente, toda a ideia que facilita o intercâmbio ou que faça com que a malta fique em casa sem ter necessidade de se deslocar é válida. É nessa perspectiva que surge a startup SDD, que além do aplicativo tem o site, onde já estão cadastrados mais de 100 médicos de especialidades diferentes, onde, se você quiser, vá lá, também se cadastra, pode fazer consultas de várias especialidades à distância. O site é sdd.co.au, o aplicativo também pode encontrar na Play Store ou Google Store, Play Store ou Apple Store. Então, é procurar, ver o aplicativo. É uma startup que teve como finalista do concurso Startups promovidos pela Total, foi uma das finalistas. Faz parte do programa de aceleração do BNA. Por exemplo, também, só para vocês verem o quanto foi uma startup bem recebida. Então, Big Move do Dr. Idalécio, algo que vem contribuir para aquilo que é o desenvolvimento do nosso país, que vem facilitar a vida de todo mundo que já tem alguma habilidade com a internet, que pode usar sem qualquer problema. Então, Big Move, Big Move e Big Pro. Como último Big Move dessa semana, é a parceria do Young Double com Kelson Most Wanted. Como vocês sabem, ou para os que não sabem, Young Double lançou mais uma linha da Conquistador denominada Astronauta, que é título de uma das obras do Kelson Most Wanted. E o Kelson Most Wanted é então o embaixador dessa linha da Conquistador. Foi um big move, tendo em conta aquilo que representam os dois artistas para a nova geração e não só, mas essencialmente para os mais jovens. Então acreditamos que essa vai ser a coleção que mais vai bombar da Conquistador. Acredito eu, acho eu, pela popularidade do Kelson, pelo prestígio que a marca Conquistador tem estado a conquistar. Então acreditamos que por conta disso será uma das linhas, ou se não a coleção, que vai ser o top, pelo menos por agora. Muitas coisas vão de vir pela frente, mas pelo menos por agora. Grande ideia do Young Dab associar o Kelson à sua marca, associar o Kelson a essa linha. Continua a bombar. Big props. Big move. Vamos passar agora para o Bad Move. E como primeiríssimo bad move, nós temos aqui a desvinculação da BMS, da TV Palanca e mais propriamente o programa Play. A BMS é a Liga de Rompimento, brincadeira muito séria, que tinha como rosto principal, ou tem como rosto principal, o disjuntor, que é o host dessa liga. Mas, no entanto, é uma liga que estava associada ao programa Play, apresentado por Cool Clever, que durante muito tempo teve a realização, ou tem a realização, do Leo Gomes. Segundo informações do Leo Gomes, que é um dos mentores da brincadeira muito séria, que também na sua criação envolve o Gui MC, que infelizmente, por uma questão de tempo, disponibilidade, está na TV Palanca, preferiu abdicar da sua posição. Disjuntor assinou com a TV Belas, sem dar qualquer satisfação à TV Palanca e às outras pessoas que faziam parte desse projeto, que é a brincadeira muito séria, a Liga de Rompimentos. Então, business on business, mas no negócio também há ética. Por essa falta de ética, nós consideramos isso um bad move.
Nós não podemos, por mais que tenhamos propostas ótimas, descumprir ou quebrar certas regras normais. Não são regras inventadas, são regras que fazem parte daquilo que é a convivência saudável das pessoas, dos sócios e dos membros de qualquer projeto. É importante que exista respeito, é importante que exista ética e responsabilidade. Então foi um bad, bad, bad move. Como o segundo bad move dessa semana foram as indicações para o Angola Music Awards, para aquilo que é a categoria que nos interessa, que é a categoria Rap e Pop, né, conforme eles denominam, onde nós vimos indicações de músicas que nem sequer foram de 2019, mas para isso já houve uma justificação dada a carga que as músicas entraram, porque não faz sentido, porque há um regulamento, os regulamentos servem para serem obedecidos. E não foi alterado o regulamento, consta lá no site do AMA, Angola Music World, podem ir lá ver o regulamento que diz: concorrem para as categorias as músicas de 1 de janeiro a 31 de dezembro do ano em questão. Não obstante a isso, ainda há indicação da Wet Bed Gang, que não é um grupo angolano. Fazem parte da Wet Bed Gang 2 indivíduos que têm origem angolana. Não nacionalidade, tem origens. No regulamento do AMA há um ponto que fala sobre isso, né? Que podem concorrer filhos de pais angolanos e blá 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 blá. Mas a Wet Bed Gang é um grupo português. Então é um bad move, está totalmente desestruturado, está totalmente... E está confuso, essa categoria está confusa. Outras também estiveram, mas pronto, essa é que nos interessa, né? Porque as outras já vimos manifestação da Iola, da Patrícia e whatever. Mas essa é que nos interessa e está confuso. Nos consultem, hipopangolano.net, cenascurto.net. Chamem-nos, vamos dar sangue a esse mano. Vamos dar os melhores conselhos. Yeah? Não cometam erros graves, erros grosseiros, até nos ofendem, nós, comunidade hip hop. Nos ofendem esses erros, até a universidade, chame a universidade. Como último bad move dessa semana, uma certa página, African Music Promotion, acho que é isso, yeah. African Music Promotion. Tem página no Twitter e página no Instagram. Fez a lista dos 20 melhores, 20 ou 10 melhores rappers? 10, né? Pessimista. Dos 10 melhores rappers. 10. Yeah. Onde consta... Eu gosto de brincar. Onde C4P está lá em sétimo lugar. E eu não sei qual é o pior bad move. Se é a página, colocar o C4 Pedro, onde não são indicados os critérios, nem fonte de informação, ou C4P partilhar com tanta felicidade como se correspondesse à verdade. Não. Então é um bad move autêntico e peço desculpas por estar a falar disso, porque se calhar podia ser um assunto que podíamos ter deixado passar, mas é um bad move. Existem em Angola páginas, sites, equipes, grupos que têm credibilidade para fazer isso. Aliás, essa página nem é maior do que a nossa, nem é maior do que o Cenas Curto, nem é maior do que ninguém. Uma paginazinha. Então, existem páginas, sites, pessoas, grupos com maior credibilidade para fazer classificações, para fazer tops. Nós fizemos, tiramos o vídeo dos rappers mais destacados no ano 2019. Cenas Curto fez a equipa da década. E os rappers... E há outra coisa, outro bad move. E o pessimista vai pôr aqui a imagem dos que foram lá por likes. Isso é sinônimo de que apoiam. Só dos rappers, pessimista, só os rappers que foram lá por like. É que fica aqui nas imagens. Isso é um bad move também. Bad move vosso. Ok?
Quer dizer, você está a dar mais sangue, está a injetar mais. Como é? Concordo. Epa, faça então uma cena publicamente, concordamos, é o sétimo melhor rapper da África. É assim, Adelino Mambo. Vamos aproveitar o nosso programa, felizmente, para algo triste. Essa semana perdemos dois grandes músicos, que foi Waldemar Bastos, vítima de um cancro, e o Carlos Buriti, também vítima de doença. Aqui em Angola, Waldemar Bastos morreu em Portugal, Carlos Buriti aqui em Angola. Mas aproveito esse momento para pedir a cada um de nós angolanos, e principalmente quem nos lidera, nós precisamos de investir na saúde do nosso povo. Precisamos ter atenção à quantidade de mortes nos últimos tempos. Está-se a morrer mais do que em tempo de guerra. Precisamos ter atenção a isso. Vocês, filhos já adultos, falem com vossos pais, que são as pessoas que mandam no país. Pai, esse povo está a sofrer. Eu não dormiria bem, o meu pai a fazer gestão de alguma coisa, eu a sentir que ele está a fazer uma má gestão. Eu também a ficar inimigo dele. Temos que acabar com os desvios de fundos, temos que acabar com a superfaturação, temos que investir mais em saúde, na saúde preventiva também, principalmente no desporto, emancipar o desporto para as crianças, nas comunidades. Mas é emancipar de verdade, não é aquela teoria toda. Só para ter um exemplo, no bairro Popular não tem nenhum parque, nenhum campo que preste. Nessa altura, no bairro Popular, Neves Bendinha, não tem nenhum hospital que preste. E como esse bairro, existem outros bairros nessa condição. O saneamento básico é uma tristeza. Nós continuamos com os mesmos problemas na recolha de lixo. E onde é que ficam os contentores? Ficam ao lado de residências, zonas residenciais, e ao lado das escolas, escolas de ensino primário ou do primeiro ciclo. Como é que a pessoa vai conseguir ter saúde se vive ao lado das moscas, se vive ao lado dos mosquitos? No orçamento de muita gente tem que entrar já uma caixa de xotoxa por semana ou mensalmente. Nós já temos outras tantas coisas para comprar. A alimentação está cada vez mais cara. E esse caro nem sequer corresponde à qualidade, porque a qualidade está cada vez pior. Há coisas que eu já não como, deixei de comer, exatamente porque não confio na qualidade daquilo. Mas eu tenho essa possibilidade de escolher algumas coisinhas para comer. Nem todo mundo tem. Há coisas que eu não consigo comer porque os preços são enormes, são exorbitantes. Eu não tenho essa capacidade, há quem tenha. Então precisamos de pensar mais em Angola. Isso não é só uma responsabilidade do governo, não é uma responsabilidade de quem só nos dirige. Cada um na sua comunidade pode fazer um bocadinho mais, mas o governo tem a maior responsabilidade, porque gere todos os nossos recursos, quer materiais, quer naturais, quer financeiros, porque ele gere, e nós depositamos essa confiança em um determinado grupo de pessoas para fazerem a gestão disso. Depositamos essa confiança nas urnas. Do mesmo modo como podemos deixar de depositar. Então, vamos melhorar esse país. Muito obrigado a todos. Saúde. Subscrevam o canal.